Os veículos de tração animal deverão ser conduzidos na faixa mais à direita da pista de rolamento, junto ao acostamento ou junto à guia da calçada meio-fio. Esses veículos devem obedecer às normas de circulação, podendo ser penalizados pelo cometimento de infrações de trânsito desde que possuam um registro junto ao órgão de trânsito. Depende de legislação municipal. Competência do órgão ou entidade executivo de trânsito com circunscrição sobre a via fixar normas de circulação dos veículos de tração animal.